Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Ó, nós estamos aqui, ó, o Moarama, Praça Miguel Roçapa. Olha só que lugar bonito, gente, que nós estamos aqui. Praça Miguel Roçapa pra você. Olha que praça bonita. Bem cuidado. Olha esse jardim. Olha que lindo, pessoal. Você pode ver, ó, mais uma praça aqui da cidade. Vou estar mostrando pra você. Alguns vídeos eu falo sempre próximo à Miguel Roçapa, do lado da Miguel Roçapa, não sei. Olha que legal. Tá aí, ó, Rotary Internacional, 100 anos. Tá aí um monumento em homenagem à Rotary. E a Praça Miguel Roçapa fica aqui, ó, Avenida Londrina. Segue aí. E aqui é a Avenida Paraná. Ali, ó. Ali, Avenida Paraná. Olha aí. E aqui bem no meio também, a Avenida Paraná. Ó, aqui é a Avenida Paraná, bem aqui no meio. Aí você dá essa volta aqui. E aqui segue a Avenida Paraná também, indo ali para a Rodoviária Nova. Olha isso, ó. Que bonito a praça. Olha, olha essa decoração, pessoal. Olha que lindo, ó. Pessoal, aqui tem um cuidado maravilhoso, né? Olha isso. Que linda imagem, hein? Aqui está as bandeiras. Brasil, Paraná. Primeiramente aqui, bandeira de Umuarama, do Brasil, e a do Paraná. Olha aqui nossa localização. Olha que show. Essa praça aqui é uma praça onde final de tarde o pessoal se reúne para fazer caminhada. E aqui à tarde, nesse calçadão aqui, ó, aqui da praça, muita gente faz caminhada nesse lugar. Aqui é a continuação da Avenida Londrina. E olha só que lugar bonito, ó. Banheiro ali, como você pode ver, onde tem esse desenho ali, é um banheiro. E para as pessoas, né? Banheiro para homem, para mulher. Olha isso. Que lindo, né? Olha aí, pessoal, ó. Muito bonito, muito bem cuidado. Olha como é limpo, ó. Limpo, limpo, limpo esse lugar. Tem também que o pessoal fazer exercício, tá vendo? Playground ali para as crianças. Olha que legal. Aqui tá dentro da praça, ó, como você pode ver, tem esse brinquedo aqui para criança, ó. Playground. Olha só. Olha que legal. Tem aquele outro ali, parquinho para as crianças também. Tem esse monumento aqui, ó. O pessoal coloca às vezes lugar aqui para leitura. Eles vêm com alguns estandes, aí colocam para leitura. Bem legal, pessoal, a Praça Miguel Roçapa. Aqui à noite também fica muita gente à noite. Ó, como você pode ver, banheiro, ó, tá vendo? E tem de tudo. Ó, essa casinha aqui, mais para final de ano, né? Dezembro, casa do Papai Noel, que eles falam. Tem aqui também, tem na Praça Santos Dumont. Aliás, na Praça Ennio Romagnoli.
Olha aí que legal. Praça Miguel Roçafra. Espero que tenha gostado do vídeo de hoje. Esse foi o nosso vídeo aqui. Fique com Deus. Até o próximo vídeo.